Fala galera, é com enorme prazer, mano, que eu estou aqui trazendo pra vocês novamente o modo carreira do Need for Speed Most Wanted. Pra quem não sabe, eu apaguei os vídeos, mano, do canal que eu tinha começado a carreira. Por que, Maico, que você fez isso? Porque eles estavam sem cutscene, e sem cutscene não dava pra gente... Não dava pra gente entender muito a história, tá ligado? Então eu consegui agora, finalmente, achar com o modo história. E eu espero muito, mas muito mesmo que vocês gostem, mano. Não te esquece de estralar o joinha, porque agora a gente vai finalizar esse Most Wanted perfeitamente. Demorou? Deixa o like, mano. Se inscreve no canal, ativa o sininho, que o Microsoft está na área. Felizão com a cutscene toda em português. Aí, ó, dia de hoje, desafio do rival da lista negra número 15. Olha lá, vamos ver. Era o Hazel. Como está seu carro? Documentos. Ela pegou os documentos da gente. Então, ele quer o número 15 ou eu quero o número 15? Deixe nos comentários. Ele é perigoso, tenha cuidado. Baterá em você se puder. Primeiro vou tomar seu carro, depois vou pegar sua garota. Esteja pronto. Oi, fique concentrado. Ele está mostrando poder. Demorou, esquenta não, Mia. Esquenta não, vambora. Ó, oh, jogando um beijo pra namorada dos outros. Tá maluco, meu irmão? Vou dar você a porrada na cara, irmão. Vamos mostrar pra esse cara que nós é zica, Zé. Vamos mostrar pra esse cara que nós é zica. Você tá maluco, Zé? O cara doidão. Agora começa. Ele era o Blacklist 15 ou era eu? Eu não tô lembrado disso. Eu acho que eu era o primeiro e ele tomou meu carro, não foi isso? Vamos lá. Agora dá mais emoção pra você brincar, ué. Senhora, vambora, vambora. Começou, vai começar é agora. Partiu, nego. Vambora. Ele que era o número 15 e eu que era o primeirão da quebrada. Então vem, Zé. Vem que esse Mustang velho não aguenta não. Olha os homens pesados aí já brocando. Caramba, mano, vocês falam que o gráfico tá feio, que pra mim colocar mod e tal, mas, ô, velho, olha esse gráfico de 2005, mano. Não, tá maluco, velho. Esse gráfico era muito indecente. Nossa, chega tá dando um gosto de... Aí, ó, foi. Não sei o que aconteceu. 6 dias atrás, entrando na cidade de Rockport. A Mia. Que é isso? Olha os polícia. Sargento Croix. Oh, man. Oh, cara, você escolheu a rua errada para correr. Este é um belo carro. This is a nice car. Gauges, shifter, indicadores, modificadores, roda. Isso é tudo que você pode me mostrar ou existe algo a mais que eu deveria saber? Eu gostaria de dar uma pequena espiada embaixo do capô. Boa ideia, deixa-me verificar o que está acontecendo. Vamos inspecionar seu carro, analisá-lo e vê-lo se as rodas, se rodas nas ruas. Você sabe uma probabilidade de que eu não, né? Tem um demolidor aqui. Parece que seus dias de corrida acabaram. Deixe-me contar um pequeno segredo. As corridas em Rockport estão acabadas.
Tem uma surpresa que fará seus amigos chorarem cá entre nós. Cá entre nós. Saia agora do carro. Que isso, meu irmão? Não faz isso não, pô. Atenção, divisão de patrulha. Unidades estão em alta velocidade perseguindo muitos carros fugindo da... Unidades na área dirigindo para limpar a cerca de cobertura. Eita. Na próxima vez você não terá tanta sorte. Vou sim, fi. Olha que filha da putagem, irmão. Faz isso não, porra. Desgramado. Belo arranhão. Olha que cara, filho de uma zunha, mano. O cara arranhou meu carro. 4 dias atrás, cruzando na rua por uma corrida. Ó, eu tava atrás de uma corrida, né? Ó. Eita, Suprão veio com tudo. Qual é, Zé? De boaça? Eu e tu, é nóis, aí. Rony Mac Green. Vai tomar, vai comer poeira, meu irmão. Vai comer poeira, que eu sou vida louca. Já deixa o like, mano. Você que curte essa série, hein? Isso aqui é história, mano. Isso aqui é história. Vambora. Vá pra vala, meu irmão. Respeita. Aqui é BMW pesada. Eu, no caso, eu era o Black 15, era isso? Eu era o Black 15 e ele era o primeiro Razor. Eu não tô entendendo, ele era o 14º. É só essa parte aí que eu fiquei meio confuso, tá ligado? Nossa, mano, você viu polícia, mano? Polícia vai cair ou nós, mano? Eu fiquei bolado com isso aí, velho. Do polícia ficava caindo o rolê aí, mano. De boaça mesmo. Nossa, não fiquei bom, não. Eu acho que ele podia ter dado uma moralzinha aí, tá ligado? Mas não. O cara tem que ser filho das unhas, tá ligado? Nossa, mó sacanagem, velho. Vambora. Vamos ganhar desse camarada aqui que ele merece. Ele chamou eu por racha. BMW aqui é pesadona, meu filho. Todo mundo fala, mano, que o Need for Speed Most Wanted é meio que a continuação do Need for Speed Underground, né? Só que no Need for Speed Underground não tinha BMW. Aonde a gente pegou essa BMW? Você que conhece mais da história do que eu, deixe nos comentários aí que eu posso estar fazendo um vídeo sobre isso, né? Porque no Need for Speed Carbon realmente é a continuação do Most Wanted, né? Pelo fato de que a gente chega lá com a BMW, né? E coisa e tal. Mas tá, primeiro foi pra vala. O que vocês acham? Deixa tudo nos comentários aí no ar, que eu vou estar lendo aí e a gente pode fazer alguma coisa, ó. Deixa eu ver aqui. Quase que ele bateu no meu carro, velho. Arranhado pela polícia. Aquele Sargento Cross foi filha das unhas. Deixa eu ver o que esse mano chegou aí. O que eu te disse, Razor? Ele me enganou. Cale-se. Razor Callahan. Razor. Outro manezão querendo comer poeira. Porque nós estamos te livrando do sofrimento. Tá dentro ou não? Esse carro é nervoso. A Mia. Mia Tolsentes. Magrinha, riquítica. Precisando comer um bolo? Mais rápido que todos aqui. Você obviamente não conhece seus carros. Eu sei que o seu carro, meus cavalos, um quarto de milha, quanto qualquer um que você queira colocar na mesa, acabo com todos aqui, incluindo esse projetinho de carro. Tá maluco? Bem, onde está seu dinheiro? 5 mil. Meu garoto fará fumaça desse palhaço. O que este garoto fará com isso? Não estou correndo por ninguém. Eu não recebo ordens de uma mina que recém chegou no pedaço. Sim, esse aqui é o cara número 15 da lista negra. Você precisa ganhar um pouco de reputação ao ganhar corridas. Obrigado pela notícia. Estamos nessa ou não? Ele vai acabar com você. Taru Sato. Quem que é esse cara? Tá todo mundo comentando, mano. É eu mesmo. Por que não fazendo por 10 mil? Certo, vai querer melhorar isso. Vamos fazer direito.
Sim, chame a polícia. Vimos dois caras numa corrida de rua aqui nas docas. E veio enviar as polícias agora mesmo. Talvez uma ambulância também. Eita. Ele era o primeiro ou ele é o 15º, mano? Eu não consegui entender isso até agora. Quando ele acabar com você, nunca mais verei sua cara de novo. Ah, para de show, seu. Parece que ele era o primeiro, galera. Parece que ele era o primeiro. Ah, para de show, seu. Eu achei que era você que ia correr comigo, seu. Larga de ser folgado, meu irmão. Esse LKzinho aqui? É? Esse projeto de carro ali que tá ali? Ah, meu Deus do céu. Larga de ser mané, meu irmão. Cai pra dentro de mim, então. Galera, pelo que eu entendi, o Razor é o 15º ou ele é o primeiro? Olha os homens aí. Ah, foi ele que chamou os homens, mano. Estamos entendendo coisa melhor aí agora. Beleza, vambora. Vambora. 600 de reputação, vambora. Pau quebrando. E o cara não tá pegando nós mais, não. O nome do cara é o Bull. E aqui é o Soft 2, irmão. Respeito, porque o Soft 1 já ganhou, foi de todo mundo. Ô, velho, olha essa musiquinha de perseguição, mano. Que delícia, velho. Vambora. Acelerada. Acelerada pesada, hein? Nossa, eu tomei foi muita distância, velho. Esse carro meu é muito cabuloso. O cara chamando minha BMW de projeto de carro, mano. Ah, ele tem que respeitar demais. Tem que beijar muito meu sovaco. Vambora. Mais um pavalinha. Pá, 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 patinho. 10 mil ganhei 2 dias atrás, fazendo reputação e vencendo corridas. Vamos lá. Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight. Ah, esse daqui é só mais uma corridinha pra fazer uma reputação. Vambora. Vamos cair pra dentro. Eu já saí primeiro porque eu sou ousado. Eu sou desobediente, é. Mamãe me ensinou que quando alguém fala que você não faz, você tem que fazer e mostrar o pau. Vambora. Olha que doideira, café ali em português. Olha lá, mano, Brasil mesmo. Tá escrito café em Brasil e tá com a bandeira do Brasil. Quem viu isso aí? Deixa nos comentários. Você que viu, você que não viu, volta o vídeo e vê. Vambora, mano. Esse 2020 promete, hein, galera. Nós começando com o jogo aí de 2005, pesado, postando GTA, postando Need for Speed Heat, amanhã vai ter Forza Horizon 4, e mano, já olha aí, já ativa o sininho pra você ficar por dentro de tudo, hein, porque o canal esse ano vai bombar, meu irmão, só coisa nova, vambora, é, nova não, esse aqui é de 2005, mas vocês entenderam, vambora, o carro deu de lado ali, velho. É impressão minha, mano, toda vez que eu dirijo esse carro no Need for Speed Most Wanted, o carro vai mais de lado, vai meio de lado. Eu não sei, minha manete não é, tá ligado? Aqui, ó, fragou? Ele vai mais de lado. Se você joga o Need for Speed Most Wanted também, me explica aí, tá bom? Minha filha tá gritando ali, vocês não ligam não, tá? Que é empolgação, é férias, é um carro sério, rapaz. Vambora. Vambora, bora. Vamos ganhar esse aqui, vamos ganhar que tá no papo. Aí, tá vendo? Eu fui coçar a orelha. Eu fui coçar a orelha. O carro foi de lado sozinho. Ele não vai reto, não. Vou ter que ir atrás. Aqui, ó, ó, ó. Tá vendo? Ele vai de lado sozinho, mano. É esquisito isso aqui, velho. No Need Mostra Ontem de vocês a mesma coisa? Aí, agora até o cachorro quis latir também. Acabando a corrida. Nossa senhora, mano. Que curva mística foi aquela. E lá vai nós de novo. Ganhando mais 10 mil de repute. Vambora. Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, alright? See you around. Ó, viadão.
What's up, poser? As legendas tinha que aparecer aqui também, velho. You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid enough to do it. I'll be waiting. Mustangão dele era esquisito, hein? Desafiando o rival da lista negra 15. Agora eu sei que ele é o 15. Ele era o 15. Entendido. Agora eu entendi. Como está seu carro? Documentos. Aí agora chegou no dia do bagulho. Eu preciso do seu documento. Aí vai acontecer a mesma coisa. Vai acontecer a mesma coisa. Olha lá, bater em você se puder. Entendi. Beleza, demorou. Primeiro vou tomar seu carro, depois eu vou pegar a sua garota. Esteja pronto. Ele falou isso duas vezes. RZ, entendi. Aí nós estávamos no racha. Agora eu entendi. Fique concentrado, ele está mostrando poder. Espere que ele mova, se ele se mova primeiro. Olha lá, ó, tá vendo? Ele tem cara de ser folgado, Zé. Não, mas até encostar na cera. Vambora. Eu nem catando pneu eu tô, velho. Porque você vai ver só meu cheiro. Vambora. Vem então, Zé. Cai pra dentro de mim, finge que eu sou piscina. Cai pra dentro. Vamos lá, galera. Eu não entendi muito da legenda lá contra o GTO vermelho que apareceu. Não tinha legenda naquela hora. Aí fica meio difícil a gente saber o que estava acontecendo. Já vou pegar aqui, ó, a curva mais curta. Porque querendo ou não, eu vou entrar em primeiro já automaticamente. Essa curvita. Mano, as corridas daqui eram muito lindas, né, mano? Surreal demais. Tinha lugar pra cortar caminho e tudo. Uai, ele chegou em primeira, hein? Não entendi essa curva aí, não. Aí você ficou pra trás, né, velho? Porque aqui é habilidade. Aqui é habilidade, irmão. Olha a habilidade. O nome disso aqui é habilidade. Olha os homens. O nome disso aí é os homens. Olha os homens. Toma. Você não me dá porrada, não, meu irmão. Você me respeita. Sabe o que eu gostava do Most Wanted, galera? É porque, tipo assim, velho, era pau a pau as corridas, tá ligado? É pau a pau as corridas, ó, pra você ver. O Razor tá aqui na minha bota, mano. Não é aquele negócio... A gente zerou o Need for Speed Heat, eu tava na frente dos caras, tipo, 500 metros de distância, tá ligado? Aqui não, mano. Aqui, ó, o Razor tá aqui na botinha comigo, na botinha. Já deu uma batidinha ali pra provar que nós é isso tudo mesmo. E bora de repute. 50%, mano. 51%. Tô concentrado. Vamos na concentração. Entendido. Calculando, um pedaço, bora. Caramba, velho, é muita emoção, mano. Haja coração, você só vem aqui no canal Microsoft, é. Já deixa teu like, você que gosta. Mano, estamos ganhando, ó, pesadamente. Tamo bem, mano, tamo bem. Vamos descer aqui a rota aqui. Boa. Aí meu carro quebra. Por que que meu carro quebrou, velho? Eu não entendi por que que meu carro quebrou, galera. Juro pra vocês. Foi ele que sabotou o carro, será? Obrigado pelo carro. Eu sabia que você não estava na lista negra. Ei, onde está o... O que que aconteceu? O que aconteceu é que todo o show não foi. Ó, todo mundo rindo de mim, velho. Ela é minha agora. Vou tomar conta dela como você nunca fez. Difícil e complicado. Emia, querida. O lugar da vencedora é aqui. Ó. A polícia. Ponte de ônibus é por ali, campeão. Ó, o C pensava que você era o melhor. Mas você é meu agora. Ó!
Vai me prender, Zé. Ei, onde está o seu berro carro? Who cares? Que se importa? Ele não precisa. Onde vai? Eles vão adorar você na prisão, baby. Jogou um beijinho pra mim ainda, filho da azul, hein? Algum tempo depois, eu saindo da delegacia, né? A Mia veio me buscar. O RX-8 da Mia é bonitão, velho. Querendo? Caramba. E aí, Mia? Escutei dizendo que não há como parar você. Eu acho difícil alguém te pegar quando você estiver sem seu carro. O Razor te ferrou. Ele está mentindo. Ele é o número 1 na lista negra. Ele usou seu carro para chegar lá. Ficou pior, ele é o número 1. Voltar a ser famoso, ganhe corridas e ganhe seus prêmios. Eu tenho tentado arrumar um lugar para você ficar à noite. Ei, Ed, tem um amigo que está chegando. Faça-me um favor, ajeite. Obrigado, te devo uma. E eu acho bacana que ela dirige olhando pra gente. Já percebeu isso, velho? Galera, agora sim começou a nossa jornada. E começou muito bem mesmo. Eu não sei se eu vou pegar o ponto. Eu quero começar de um outro jeito. Eu quero começar mais pegado. O que vocês acham? Ponto, Cobalt SS ou IS-300? Mano, agora vai ser completo. Vocês não vão perder nada do conteúdo do filme. As cutscenes vão estar aparecendo todas. E aí, o que vocês acham? IS-300, ponto ou Cobalt? Ah não, tem o Golf também, mas o Golf não dá pra gente pegar. Ele é 35 mil. E aí, deixa nos comentários. Cobalt, ponto ou IS-300? Eu acho que eu vou de ponto de novo, pra ficar mais hardcore. Se vocês acham que pode ficar mais levinho, Cobalt SS ou IS-300. Demorou? Manos, muito obrigado a todos vocês. Vai ficar top essa série. Não te esquece de deixar o like, amanhã tem mais. Demorou? É nóis. Não, e sem contar que hoje, amanhã ainda vai ter mais dois vídeos antes desse daqui. Fiquem com Deus, até a próxima. Falou!